Olá, bem-vindo, bem-vinda ao canal Luciana Liviero. Eu sou a Luciana Liviero e nesse vídeo a gente vai discutir as fraudes nas urnas eleitorais. É fato ou é fake? Nesse final de semana, no sábado, foi preso um português de 19 anos de idade, acusado de liderar um grupo de hackers que atacou, no primeiro turno das eleições de 2020, o site do Tribunal Superior Eleitoral. Informações do Tribunal Superior Eleitoral. Ele chefiaria um grupo de portugueses e brasileiros hackers. Mas não é só o ataque de hackers que ameaça o sistema eleitoral brasileiro. Há também as fake news que repercutem nas redes sociais, inclusive com a ajuda de algumas autoridades, que mesmo sem provas ou evidências graves, insistem em que há fraude no sistema eleitoral brasileiro. Para falar sobre esse assunto, para falar sobre a segurança do sistema eleitoral brasileiro e sobre essas denúncias de fraude, eu convidei para participar hoje aqui desse vídeo com a gente a doutora Carolina Nabarro Munhoz Rossi, ela que é juíza eleitoral da vara da zona eleitoral 284 de São Bernardo do Campo, em São Paulo. Doutora Carolina, muito obrigada por aceitar aqui o nosso convite para participar desse vídeo, que é tão importante porque, com as fake news, a senhora sabe como é, gerou uma desconfiança, né? E agora, para se desfazer essa informação falsa que circula por aí, na grande maioria das vezes, é muito difícil, muito mais difícil do que fazer proliferar uma notícia falsa, né? Com relação a esse ataque dos hackers, por exemplo, esse ataque, apesar de ter sido contido pelo Tribunal Superior Eleitoral e não ter afetado nenhuma informação mais valiosa, segundo consta, segundo informação do próprio tribunal, esse ataque está sendo usado por adversários do sistema eleitoral brasileiro para dizer: olha lá, pode ser atacado. Então, apesar de não ter tido nenhum efeito prático, este ataque é usado para mostrar a fragilidade do sistema. Eu gostaria que a senhora começasse comentando, então, esse ataque ao Tribunal Superior Eleitoral. Luciana, nós, como juízes eleitorais, nós não temos acesso efetivamente às informações, né, acerca desse ataque e como tudo foi feito. O que eu posso dizer é que, no meu entender, é o oposto. Esse ataque só mostra como o sistema é bom e como houve, todo um trabalho muito bem feito, né, de informática, de tecnologia da Justiça Eleitoral, que impediu um ataque muito maior. Se você for verificar, os únicos dados que eles conseguiram foram dados administrativos. Isso não afetou eleição, não afetou eleitor, não afetou registro de candidato, não afetou questões processuais relacionadas ao registro eleitoral. Todos os dados relacionados efetivamente às eleições continuaram protegidos, porque há sim, né, um sistema excelente. Então, se esse ataque tivesse sido bem feito, nós teríamos um problema enorme nas eleições. Houve esse problema? Alguma urna conseguiu ser atingida? Não é? Algum problema prático nós tivemos em relação à eleição ou algo relacionado à eleição? Não. Só se acessou dados administrativos. Agora, doutora, apesar disso, o sistema eleitoral ele é atacado como um sistema passível de falhas, né? Inclusive com denúncias. Isso nós vimos muito em 2018, especialmente eleitores nas urnas dizendo que tinham digitado o número de um candidato, tinha aparecido a foto de outro, ou que o voto dele tinha sido invalidado por algum motivo, ou que ele não tinha conseguido a confirmação do voto naquele momento. Enfim, e a senhora, como juiz eleitoral, chega até você algumas dessas dúvidas, chegam até você. Eu gostaria que a senhora falasse sobre esses comentários mais comuns de fraudes ou problemas, digamos, nas urnas eleitorais. Olha, Luciana, eu trabalhei nos dois sistemas, né? Eu já era juíza com o sistema do papel e agora com o sistema da urna eletrônica. Problemas vão existir sempre,
Né? Também havia eleitores que votavam no papel, colocavam o X errado, rasuravam. Nós tínhamos enormes problemas com fiscais questionando isso. Se você soubesse o tempo que nós passávamos com fiscais dizendo o X está no lugar errado, esse voto é válido, não é válido. Muito maiores do que hoje. O que acontece é que somos humanos. No momento, às vezes, o eleitor está ali, ele erra um número. Depois ele fala, olha, mas meu voto não apareceu. Eu votei em tal candidato e não tem. Porque, na verdade, ele errou um número. Isso acontece com mais de um candidato, por exemplo, a vereador e a prefeito, que é o caso agora dessas eleições de 2020, ou no caso do deputado, enfim, trocava uma ordem, é isso? Sim. Às vezes a pessoa erra a ordem. Então, se você, por exemplo, quando vai votar para vereador, colocou o número do prefeito, você votou no partido. É computado, esse seu voto é válido. A hora que a pessoa vai votar depois, ela quer pôr o número do vereador? Não é possível, porque ela já votou para vereador. Então, há, às vezes, algum questionamento nesse sentido, não tem nenhum problema na urna. Né? Está perfeito, a pessoa é que errou. Ou, às vezes, na hora de colocar o número do vereador, são muitos números, se a pessoa não leva uma cola, ela erra nos números. Aí ela vai lá na zona dela e fala, ué, mas não tem nenhum voto para esse vereador. Às vezes pode acontecer. Ela errou na hora que ela digitou o voto. Porque a urna, isso é muito importante que você tenha em mente, a urna é muito simples. Ela não tem acesso a nenhuma rede. Ela é como uma torradeira. Né? Ela tem aquele fio que... A torradeira não tem aquele fio que é ligado na tomada? É aquilo. A urna não tem toda essa tecnologia que se imagina que ela tenha. Ela não tem um software, ela não recebe dados externos, né? Ela não tem toda essa informação que se imagina que ela tenha. Nós temos todo um processo, quando a urna... Acabou a eleição, a urna vai para o cartório eleitoral. Tem todo um processo para que a urna fique ali bonitinha. Antes da eleição, eu, juiz eleitoral, promotor eleitoral, funcionários do cartório, os partidos podem mandar representantes... O AB pode mandar advogado. Quem quiser ir lá pode ir. Isso sai no Diário Oficial antes, para que as pessoas saibam a data. A urna é lá, bonitinho, os dados são colocados, ela é lacrada. Então, ali tem um lacre. O lacre é físico. Todo mundo assina, certo? Está lá. Se houver alguma tentativa de mexer naquela urna, aquele lacre é rompido. Nós saberemos, porque tem as assinaturas. Não tem como refazer aquilo sem que se saiba que houve uma tentativa, certo? No dia da eleição, no momento ali da urna começar a funcionar, é colocado um código e é impresso um negócio que nós chamamos de zerésima, que é o quê? Vai dizer que tem zero votos para cada um dos candidatos. Aquilo é conferido. Todos os partidos podem mandar um fiscal e mandam, que nós sabemos como a democracia é levada a sério no nosso país. Então, os principais partidos sempre mandam esses fiscais que vão ali e acompanham para verificar. Tudo isso vai para o cartório eleitoral, a zerésima de cada urna, tudo bonitinho, está lá, zero. Cada urna está lá com o seu zerozinho, né? Zero candidatos. Perdão, zero votos para cada candidato. Foi. Foi feita a eleição, tudo bonitinho. No final, cada uma das zonas vai emitir o boletim de urna que vai dizer quantos votos para cada candidato ela tem. Então tá lá. X votos. Isso vai para os partidos. Tanto que às vezes os partidos antes da gente já sabem. Eles fazem essa soma e eles verificam. Por que que às vezes a pessoa já sabe que é porque o prefeito já ganhou, que o governador ganhou? Porque cada zona emite 5 desses. E cada um vai para um lugar ali. Um fica ali em cada zona. Com base nisso, os partidos conferem. Então quando as pessoas falam, não tem nada impresso, né? Não tem papel nenhum? Tem sim. Tudo isso é colado, tudo isso é acompanhado. Você tem como verificar. É tudo muito organizado, gente. Não é essa bagunça que se imagina. E quando o eleitor vota, né, todo mundo que vota sabe. O mesário vai lá, ele digita o título, aparece a fotinho, ele compara, né, para ver se a pessoa que está lá é a pessoa que está ali indicada, que vai votar. Depois que nós colocamos o voto, tem todo um mecanismo que criptografa esses dados para que não se possa verificar. O voto é sigiloso, né? Quem votou em quem. Mas aquela informação fica ali. Isso fica naquela urna. Se a urna teve algum problema, nós precisamos substituir, nós temos urnas de contingência. Isso fica, aquela informação fica naquela urna.
urna tem um pendrive, né, ela tem as informações, isso é recolocado na urna que vai ficar no lugar. Então, nenhuma informação é perdida. Tudo isso fica ali, pode ser conferido. Então, não é necessário que você imprima o seu próprio voto para que você confira. Os partidos têm uma lista dos eleitores, entendeu? Basta que eles verifiquem quantos são os votos, quantos são os eleitores. Tem voto a menos? Tem voto a mais? Certo. Essa questão da impressão a gente vai falar já já, que inclusive é um projeto de emenda constitucional de uma deputada que justamente quer a impressão do voto, né? Ela e tantas outras pessoas. Mas antes disso, uma das críticas que se faz ao sistema de apuração é justamente esse, é que não teria o acompanhamento de outras pessoas. Então, os partidos políticos participam de todo esse processo. São os primeiros, ou podem ser os primeiros a receber esse documento, essa lista dos votos de cada sessão, né? Sim, eles conferem tudo, eles podem ir até as zonas eleitorais, muitas vezes eles vão. Nós temos os escrutinadores, que são pessoas que são convocadas para ir lá. Nós recebemos esses boletins de urna, que vão todos em pastas com as zonas. Tudo isso é colado, né? Nós temos todo o como se fosse um dossiê que fica na zona eleitoral, né, para quem quiser ir conferir, está lá. Gente, isso é público, tem toda uma transparência. Nós temos um juiz por zona, nós temos um promotor, nós temos advogados, nós temos os partidos que podem conferir, os fiscais. Qualquer pessoa do povo que quiser ir lá ver, isso é uma democracia. E, além disso, esses dados todos, eles vão, né, com os chips das urnas, né, as mídias das urnas. As urnas, elas são, depois disso, elas vão ser desligadas, esses chips são encaminhados, as mídias são encaminhadas com policiais, que vão acompanhar tudo isso, né, para a zona eleitoral. A partir daí, nós vamos transmitir esses dados. Antes, nós transmitíamos para o Tribunal Regional Eleitoral, ali isso era, né, armazenado, e dali isso ia para o TSE. Esse ano, modificou, né, foi definido, agora não lembro se foi esse ano, já foi na eleição passada. Houve uma modificação, determinou-se que fosse direto. Com isso, houve um congestionamento de dados. Porque o país é enorme, imagina quanta gente mandando ao mesmo tempo. Por isso que demorou um pouco mais, né? Porque são muitos dados ao mesmo tempo, mas os dados chegaram e nós temos como conferir tudo isso. Né? As pessoas, às vezes, é interessante isso, né? Parece que é uma coisa assim meio fantasiosa, bruxaria, mas não é. Existe a tecnologia e nós temos como conferir cada voto, e vou te falar que cada partido confere. E nunca houve esse tipo de impugnação. Então, interessante que inclusive, essas afirmações que venham de políticos, algumas afirmações do tipo, não tem como fiscalizar, não tem como acompanhar a apuração é secreta. Então, isso é uma inverdade, isso é uma das fake news que tenta se mostrar nesse momento. Tem como fiscalizar, tem como estar lá, os partidos estão... E é para você ter um exemplo, eu tive uma reclamação numa das escolas de fiscais, porque uma das diretoras acreditou que por conta da pandemia, o que ela devia fazer? O eleitor entrava, ela fechava a porta, para proteção, não pode, a porta tem que ficar aberta enquanto as pessoas estão votando. Né? Existem vários mesários ali que também estão verificando, mas o fiscal dos partidos, ele tem que olhar e ver o que está acontecendo, porque... Né, a gente não sabe, vai que o mesário está falando alguma coisa. Doutora, então, eu precisei dar essa informação. Foi um fiscal de um partido que falou. Aham, que foi aqui. Agora, com relação a haver uma auditoria, por exemplo, a outra crítica também de que o Tribunal Superior Eleitoral é ele quem vai justamente julgar as queixas, né, avaliar, apurar as queixas, julgar as queixas, investigar e julgar. Né? Mas esse caso também tem acompanhamento, também é passível ter o acompanhamento da sociedade civil? Sim, e além disso, se você for verificar, inclusive lá no TSE, tem todo um material a esse respeito. No dia da eleição, são feitas auditorias, tem urnas que são escolhidas aleatoriamente para que seja feito essa auditoria. Um ano antes da eleição, quem quiser se cadastrar para fazer testes, pode fazer. Alguma vez você soube de algum teste que tenha sido feito e que tenha apontado alguma
irregularidade, algum problema. A gente vê muito vídeo de pessoas dizendo que fez, que mas alguma coisa oficial, se tivesse alguma coisa tão séria, isso já não teria aparecido? Sim, tá lá. Então, que foi algo doloroso, né, a ponto de fato interferir no resultado de eleição. Mas, inclusive, disse o próprio agora a presidente do Tribunal Superior Eleitoral, o ministro Luiz Barroso, que nunca houve nenhuma comprovação de fraude em todos esses anos de urna eletrônica. Né? Então, isso é fato. Isso é fato. Mas o que dizem? Eu até notei o que diz que um dos críticos agora que tenta a questão de voto impresso, diz o seguinte: se não temos como garantir que houve fraude, eles também não têm como garantir que não houve. Olha só a inversão da coisa, né? E diz mais: quanto mais se reluta quanto contra o voto impresso, que é o que querem, não sei por que motivo, mais aumenta a desconfiança da população. Ou seja, quem está tentando mostrar que o nosso sistema é seguro, mais seguro do mundo, a inversão é pessoal. Olha, ele está indo contra a clareza do voto impresso. Então, mas se você for pensar, quando nós votávamos no papel, você levava um comprovante do seu voto de quem efetivamente você votou para sua casa? Não levava. Você votava, votava ali na urna e depois você conferia o resultado, não é? Hoje você vai, você vota na urna, você tem uma zerésima que te garante que aquela urna não tinha nenhum voto antes, você tem um número de votos que te garante que o número de eleitor que está ali é o mesmo que votou, comparando, deu igual, todos os partidos controlam todas as zonas. E ao final, e os partidos têm ramificações enormes em todas as cidades, que são os maiores interessados. Não é? Os candidatos têm todo interesse em saber quantos votos eles têm, quantos eleitores têm. Ou seja, eles realmente acompanham. Se tivesse qualquer fraude, qualquer indício de fraude, obviamente isso já teria aparecido. Não tem como dizer que não houve fraude, que, né, que houve fraude. Para mim, isso é o maior. Nunca houve nenhuma prova nesse sentido. É difícil. Como é que alguém honesto prova que é honesto? Exato. Não é? Se não tem uma prova de que eu não sou honesto, é difícil eu provar. É difícil você provar um fato negativo. É difícil eu provar em direito. Isso aí é o maior absurdo, porque é muito difícil você provar um fato negativo em direito. Eu não tenho como provar que não houve fraude, porque é um fato negativo. Inclusive, deixar de citar aqui que o próprio presidente Jair Bolsonaro, há 8 meses, nos Estados Unidos, afirmou ter provas de que a eleição havia sido fraudada e que ele teria ganho a eleição no primeiro turno. Disse que já tinha em mãos essas provas e que apresentaria em breve. Eu repito, isso aconteceu há 8 meses e até hoje não foi mostrada nenhuma prova, nenhuma evidência de que houve fraude nas eleições. É importante que isso esteja registrado. Falando agora sobre essa PEC, essa proposta de emenda constitucional da deputada Bia Kicis, que quer então instituir o voto impresso. A ideia é: o eleitor vota na urna eletrônica, sai um papelzinho com o voto dele, votou em tal candidato, este papelzinho o eleitor coloca numa urna, como era no sistema anterior, uma urna que fica ali lacrada e tal, para que este material seja usado em caso de dúvida. Como o TSE e como vocês, juízes eleitorais, enxergam essa proposta, que eu devo dizer, inclusive, já passou pela Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados, portanto, foi considerado pela maioria dos deputados constitucional, e agora segue para a Secretaria Especial. Nós, na verdade, nós cumprimos a lei, né? Se alterar, nós vamos fazer da forma como for alterado. O que eu entendo é que talvez não seja necessário, não é? Da forma que foi dito aqui, eu posso falar por mim. Eu acredito que os mecanismos que nós temos hoje em dia, com a zerésima, com o boletim de urna, eles já são necessários para garantir que nós possamos
conferir, né, se efetivamente os votos daquela urna são os votos dos eleitores que efetivamente votaram, e isso já impede qualquer fraude. O que realmente às vezes acontece, e pode acontecer, é falha humana. Então, por exemplo, o mesário ali, na hora de digitar o número do título de eleitor, pode se confundir e digitar o número de outro eleitor, às vezes, da zona. Isso já aconteceu. Aí isso consta em ata, também fica ali, né, da zona, e muitas vezes isso pode já ser resolvido. Né? Basta aguardar que a outra pessoa que vai votar ali da zona vá votar, e aí, né, a pessoa vota, então, com o número do título da outra, isso pode ser resolvido. Ou se aguarda, se pede para a pessoa voltar na meia hora final, né, quando se não se sabe, e se resolve ali. Coisas assim podem acontecer, podem. Falhas humanas acontecem. Por mais que se treinem os mesários, acontece. Por mais que se fale para a pessoa, olha, a ordem da votação, né, aquilo que eu te falei ali no começo, acontece. A pessoa coloca, né, o número errado, em vez de votar para o vereador, votou na legenda, acontece. Errou o número do vereador que queria votar, é frustrante. É, mas isso também acontecia com o voto de papel. A pessoa rasurava, a pessoa errava o número. Só que ali no voto de papel, a pessoa não percebia. Né, como é a urna e é eletrônico, você percebe ali na hora. Certo. Então, eu não sei se imprimir o seu voto vai dar essa segurança que as pessoas acreditam que vai dar. Não sei se isso vai trazer... Vai trazer o quê? Mais gasto, né? Vai demorar ainda mais a eleição. Eu acredito que talvez vá tumultuar ainda mais, porque a eleição hoje em dia é muito rápida. É um sistema muito seguro. Eu acredito que nós temos talvez o sistema mais seguro do mundo. Algumas pessoas falam, ah, e outros países não têm, porque não têm? Talvez porque não queiram um sistema tão seguro, não sei. Né? Ou talvez porque ainda se tem algum preconceito de imaginar que um país como o Brasil possa ter um sistema tão seguro assim. Não sei. Isso a gente não sabe. Doutora Carolina Navarra Rossi, quero agradecer muito aqui os seus esclarecimentos. Acho que eles são fundamentais para utilizar o eleitor e o cidadão brasileiro, né, para que ele esteja ciente de como funciona o nosso sistema. Eu acho que se há dúvida, a primeira coisa que as pessoas devem fazer, quem tem dúvida, quem tem suspeita, é procurar se informar, procurar informações a respeito. Eu tenho certeza que esse nosso vídeo aqui vai colaborar para essa pessoa que está buscando informações direto da fonte, de uma fonte segura, de uma mesa eleitoral, que está ali lidando em todas as eleições diretamente com essa questão e vai poder, então, tranquilizar essa pessoa com relação à segurança do nosso sistema eleitoral. Muitíssimo obrigada pela sua entrevista. Eu que agradeço. E o que eu posso falar para as pessoas é o seguinte... vamos deixar a paixão de lado, a democracia é importante. É importante que se vote em quem se acredita. E para buscar informação mais segura, busque as informações oficiais, né, do TSE. Hoje em dia é tão fácil buscar informação. Então, vem alguma informação, não tem de onde é a fonte, a pessoa não se identifica corretamente, vai atrás da informação. Informação de fonte segura. É isso que a gente orienta, tá bem? Muito obrigada, doutora. É isso aí, gente. Mais um vídeo super interessante, um assunto para você compartilhar. Sem dúvida alguma, vai interessar a várias outras pessoas para a gente desmistificar de uma vez por todas a segurança das urnas eletrônicas. Inclusive porque, como você viu aqui na nossa conversa, existe uma proposta de emenda à Constituição para mudar a forma do voto. Um, será que isso é necessário? Dois, por que se busca essa alteração? Por quê? A gente tem que se fazer essa pergunta. Deixa o seu like, compartilha o vídeo e inscreva-se no canal se por um acaso você é novo por aqui. Muito obrigada por acompanhar esse vídeo e até o próximo.